Bom dia, senhores deputados, senhora deputada, bom dia a todos que nos acompanham. Havendo quórum regimental, iniciamos a segunda reunião conjunta da Comissão de Constituição e Justiça, Comissão de Agricultura, Comissão de Turismo e Meio Ambiente. Vossas Excelências receberam em seus gabinetes a ata da primeira reunião conjunta, a qual colocamos em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Passo para os presidentes da Comissão de Agricultura e Comissão de Meio Ambiente para fazer a saudação de abertura. E, já na sequência, convocamos o deputado Valdir Cobalcini para fazer a leitura do relatório do nosso projeto do Código Ambiental Catarinense. Deputado José Milton Schaefer. Deputado Milton, deputado Ivanatz, senhora deputada, senhoras deputadas, senhores deputados, isso é uma reunião conjunta das três comissões, Meio Ambiente, Agricultura e Constituição e Justiça, fruto da análise de um projeto que vinha sendo solicitado pela sociedade catarinense, que é a atualização do nosso Código Ambiental, que interfere não só na questão da agricultura, mas em todos os setores econômicos e ambientais do Estado de Santa Catarina. Portanto, uma reunião importante. Quero agradecer aqui a presença de todos os senhores e que tenhamos um bom debate e que esse código, aperfeiçoamento dele, possa sim trazer melhores condições de vida para a população e um desenvolvimento sustentável com proteção do meio ambiente para Santa Catarina. Deputado Ivanatz. Eu também saúdo a todos aqueles que contribuíram, né, para que esse momento fosse possível. E desejo que a gente tenha uma ótima reunião de trabalho, bastante produtiva. E já início parabenizando todos aqueles que se envolveram nessa missão, que cerca de 150 dias, né, se coloca aqui à disposição de Santa Catarina para analisar o trabalho que foi produzido por todo esse grupo, senhor presidente. Obrigado. Passamos, então, à apresentação do relatório pelo relator, deputado Valdir Cobalcini. Bom dia, presidente Milton Obos, Comissão de Justiça, Zé Milton Schaefer, comissão, presidente da Comissão de Agricultura, Ivanatz, presidente da Comissão Turismo e Meio Ambiente. Bom dia a todos, colegas, colega deputada Ana, colega deputada Marlene, colegas deputados das três comissões. Eu faço, senhores presidentes, senhores deputados, relatório e voto conjunto ao projeto de lei 0472.7/2021, e que altera a lei 14.675/2009, que institui o Código Estadual do Meio Ambiente, estabelece outras providências e adota, disse, outras providências. Autoria, comissão mista. Relatores, este deputado, deputado José Milton Schaefer e deputado Ivanatz. Relatório conjunto. Trata-se de relatório de voto conjunto, exarado conforme prévio acordo estabelecido entre lideranças ao projeto de lei 0472.7/2021, submetido a este Parlamento pela comissão mista, constituída por membros das comissões de Constituição e Justiça, Agricultura e Política Rural e Turismo e Meio Ambiente, com a finalidade de propor a revisão é da Lei 14.675, de 13 de abril de 2009, o Código Estadual do Meio Ambiente, conforme dispõe o inciso 4º e o parágrafo 4º do artigo 37 do Regimento Interno da LESC. A matéria iniciou sua tramitação nesta Assembleia no dia 21 de julho de 2021. Portanto, há exatamente 5 meses, presidente Milton Obos, com os trabalhos da Comissão Mista Especial e posteriormente protocolado nesta Casa sob o número em epígrafe, sendo lido no expediente 9 de dezembro de 2021, distribuído às comissões acima arroladas e vem acompanhado de extenso relatório final
subscrito pelo relator naquela comissão mista, deputado Milton Obos, cujos principais trechos que contextualizam adequadamente os termos do projeto de lei transcreve-se em síntese a seguir. A revisão da proposta em razão de uma série de temáticas que merecem novas discussões e compatibilização às adaptações sociais e ambientais desde a origem da lei catarinense. Após instalada a comissão, foi aprovado o cronograma de trabalho que orientou as atividades em etapas que compreenderam: 1. Apresentação da comissão à sociedade, introduzindo os principais objetivos e diretrizes que guiaram os trabalhos; 2. Prazo para apresentação de sugestões, conciliação com as 7 audiências públicas: Chapecó, Concórdia, Rio das Antas, Lages, Rio do Sul, Içara e Joinville; 3. Atividades técnicas de compilação das sugestões, consolidação em texto legal e análise preliminar de validade; e 4. Relatório final. Das sugestões foram contabilizadas 835 sugestões de alterações de dispositivos entre artigos, parágrafos, linhas e itens, oriundas das entidades, instituições públicas e privadas, e das manifestações colhidas em audiências públicas, todas devidamente documentadas nas atas e instruídas nos anexos do requerimento. Do resumo sintético dos encaminhamentos de trabalho, toma-se por conta a definição dos principais temas: manutenção e consolidação da licença ambiental por adesão e compromisso, a LAC, conexo ao conceito de autodeclaração, amplamente discutido e demandado pela sociedade. Primou-se pela manutenção desse instrumento consolidado, que vem evoluindo no processo de licenciamento padronizado e simplificado. Além disso, foi considerado que nova discussão jurídica deve trazer celeuma e morosidade à evolução dos trabalhos de padronização realizados até aqui, o que procede em qualquer instrumento de prévio licenciamento. Incorporação dos princípios processuais relativos ao processo administrativo federal, ao Código de Processo Civil, à Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro e à Lei Federal de Liberdade Econômica, reforçando a necessidade de orientar os processos e procedimentos da legislação catarinense de acordo com as balizas legais. Competências do ente municipal em observância aos ditames da citada Lei Complementar 140 de 2011, que versa sobre a competência comum dos entes da federação sobre o tema. Promoveu-se alterações com a intenção de retirar disposições que pudessem causar efeitos de limitação de atuação do ente municipal, no que configura sua competência, inclusive no campo do licenciamento, mesmo que representado por consórcio público intermunicipal. Harmonização da atuação do agente público, especialmente nas hipóteses de duplicidade na participação nos procedimentos licenciamento e fiscalização e nos demais processos administrativos. Incorporação do projeto conservacionista Araucária, PCA, orientado na reversão do processo de extinção da espécie por meio de inclusão da sociedade ao relacionar valor econômico à atividade. O conceito considera que o atual processo de preservação total da espécie culmina com a sua extinção, devido à complexidade para a regeneração natural, o que torna evidente que a sobrevivência da espécie deva passar por um processo socioambiental que consiste em um plano de manejo consistente que incorpore a sociedade no processo, através da agregação de valor à exploração do recurso renovável para fins comerciais. A proposta frisa os avanços tecnológicos que permitem a segurança procedimental infinitamente maior do que no período em que fora considerada a preservação total da espécie. Também denota atenção à legislação do Estado do Paraná e outros parâmetros mundiais bem-sucedidos que balizam a possibilidade de promover o manejo da araucária. Presunção de inocência,
In dubio pro reo, busca-se inscrever taxativamente o princípio na legislação ambiental catarinense para evitar lacuna interpretativa de corrente doutrinária que vem inovando nos tribunais brasileiros, frente à aplicação da tese que sugere a inversão do ônus da prova em ações de natureza ambiental. Manutenção e ativação de juntas administrativas regionais, JARIAS, toma-se por conta que até então, desde a criação do Código Ambiental Catarinense, não foram ativadas as JARIAS, feito que teria contribuído consideravelmente para avanços de simplificação processuais e procedimentais. Relação das atividades estratégicas para análise e licenciamento, tais como obras públicas, atividades agropastoris, energia, telecomunicações, saneamento e outras, consideradas de utilidade pública ou de interesse social. Emissão de licenciamento por etapas, instalação, conceito de simplificação que concilia agilidade e otimização no desenvolvimento das atividades produtivas e conservando a rigidez dos processos de licenciamento. Licenciamento sem outorga prévia de órgãos que não compreendam o Sistema Nacional de Meio Ambiente, SISNAMA. Diversos relatos mencionaram excesso processual em exigência de outorgas alheias ao processo ambiental, que exorbitam o procedimento e, por vezes, chegavam a causar conflito processual entre si, com documentos que simultaneamente impediam a confecção um do outro. Extinção dos procedimentos administrativos incompletos, ocorrendo a morte do autuado. Adotou-se o parâmetro utilizado na legislação federal, o que consolida o tema. Prevalência do auto de infração lavrado por órgão de atribuição de licenciamento em detrimento dos demais. Buscou-se sanar as hipóteses de duplicidade de autuação. Classificação das sanções provenientes das infrações administrativas, amparo legal para execução e padronização dos procedimentos processuais. Cessão dos embargos nos casos de regularização da atividade e da concessão da licença, procedimento formal considerando que o licenciamento precede a ausência do embargo e da atividade regular. Dupla visita para micro e pequenas empresas, réplica à disposição da Lei Complementar 123 de 2006, que prevê o duplo procedimento para fins de incentivar a formalização e a regularização das atividades a micro e pequenas empresas. Estímulo à conciliação pela administração pública, vincula-se à legislação em discussão que prevê os novos formatos das câmaras de conciliação da Procuradoria-Geral do Estado. Parcelamento de multas em até 24 vezes, mediante despacho de autoridade competente, instrumento amplamente utilizado por outros órgãos da administração direta e que carece de ato normativo para implemento das disposições específicas. Inscrição dos conceitos de prescrição processual instituídos pelo CONSEMA, de forma a promover a padronização procedimental. Dispensa de autorização para execução em caráter de urgência de atividades de segurança nacional nas áreas rurais. Maior segurança ao agente público, pois atualmente o texto prevê a atividade apenas em áreas urbanas. Transporte de material lenhoso de consumo próprio, sem propósito comercial, com retorno para beneficiamento à propriedade de origem, demanda amplamente solicitada, e que deve ser regulamentada por disposições do Instituto do Meio Ambiente. Instituição da Reserva Particular de Patrimônio Natural Estadual, RPPN, garante o direito de reserva particular em unidades de conservação, UCS, pertencentes ao Sistema Estadual e de Unidade de Conservação, garantindo estímulo à preservação. É pertinente ao considerar que a RPPN vem ganhando destaque, inclusive como estratégia comercial de empresas que concorrem no mercado global, em ambientes que exigem projetos em áreas ambientais. Sendo assim, presume-se extremamente vantajoso para o Estado dispor da participação
da iniciativa privada para garantir a preservação ambiental. Incorporação da resolução do Conselho Nacional do Meio Ambiente, CONAMA, promove o debate das definições dos atos que utilizaram critérios distintos para a classificação do mesmo bioma entre o estado de Santa Catarina e Paraná, inclusive no que compreende os estágios de sucessão da vegetação. A discussão é fundamental para colher as devidas justificativas que produziram os efeitos da norma, tema que, de grande relevância, suscitado nas audiências públicas e por entidades. Também foram tratados outros diversos tópicos de menor repercussão, como a atualização das denominações, ajustes e atribuições formais, disposições de prazos de técnica legislativa e outros que podem ser verificados no anteprojeto de lei resultante das atividades. Anota-se que no referido relatório estão acostadas todas as contribuições apresentadas nas audiências públicas por meio de documentos, estudos técnicos, depoimentos registrados nas atas elaboradas pelo setor taquígrafo da Alesc, bem como as sugestões apresentadas pelas instituições públicas e privadas no estado de Santa Catarina. Além disso, é importante destacar que subsidia a presente proposta as matérias 1. Do projeto de lei 556.0/2017, que institui o projeto preservacionista Araucária, na qual dispõe sobre a regulamentação do plantio, da preservação, do manejo sustentável, do desenvolvimento da silvicultura e do emprego do recurso alimentar proveniente da Araucária, pinheiro brasileiro, de autoria do deputado Milton Obos, bem como, 2, do projeto de lei 204.0/2020, que estabelece regras de estímulo ao plantio e exploração de espécies da araucária, angustifólia, no âmbito do Estado de Santa Catarina, adota outras providências de autoria do deputado Nilson Berlanda, ambos em tramitação na Comissão de Constituição e Justiça, Alesc. Além dessas, também subsidia a proposição em pauta o disposto no projeto de lei 448.0/2021, que altera a Lei 14.675, de 13 de abril de 2009, que institui o Código Estadual do Meio Ambiente, estabelece outras providências para modificar o artigo 132-A, no sentido de inserir no Sistema Estadual de Unidades de Conservação da Natureza as reservas particulares de patrimônio natural, RPPN. De autoria do deputado Bruno Souza e Mauro Denadal, que igualmente tramita na Comissão de Constituição e Justiça. Ainda consta nos autos do epigrafado projeto de lei o cronograma de trabalho, as folhas 50. Foram apresentadas no total 52 emendas, sendo 37 por parlamentares e 15 pelos relatores das comissões conjuntas, todas juntadas nos autos do processo, acolhidas ou rejeitadas pelas razões explicitadas nos termos da manifestação relatorial constante do anexo único que segue acostada e aponta o objeto de cada uma delas, a respectiva análise. Em síntese, foram rejeitadas as emendas relacionadas nesse relatório e voto conjunto sobre os números 1, em partes 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21 e 22. Esta em partes 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 e 37. Do outro lado, foram acolhidas as emendas relacionadas neste relatório e voto conjunto e sob o número 4, 9, 23, 24, 25, 27, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51 e 52. É o relatório. Voto conjunto. Nos termos regimentais, em atenção ao despacho de número do primeiro secretário da mesa, a página 2 dos autos, compete às Comissões de Constituição e Justiça, de Agricultura e Política Rural e de Turismo e Meio Ambiente, de forma conjunta, segundo consensuado precedentemente entre os colegiados, o exame do projeto de lei em causa, respectivamente, quanto a admissibilidade à luz da constitucionalidade, legalidade, juridicidade, regimentabilidade e técnica legislativa, artigos 72, inciso 1º e 144, inciso 1º, 145, capítulo 209, inciso 1º, 210, inciso 1º, do regimento interno. E no mérito, 3, interesse
público, artigo 75 e 144, inciso 3º do Regimento Interno, e 3, interesse público, conforme artigos 83 e 144, inciso 3º do Regimento Interno, o que é assentado a seguir. Da análise da Comissão de Constituição e Justiça, da Constituição e Justiça sobre a constitucionalidade, legalidade, juridicidade, regimentabilidade e técnica legislativa e mérito. No que se refere à constitucionalidade, no âmbito formal, o projeto de lei 1. Respeita os aspectos constitucionais relativos à competência legislativa para tratar sobre o meio ambiente, conforme dispositivo e Constituição Federal, artigo 24, inciso 6º. Vez que se trata de competência concorrente, estando limitada a União a estabelecer regras normais, cabendo aos Estados e ao Distrito Federal a sua complementação. Desse modo, cabe à União fixar os pisos mínimos de proteção ao meio ambiente e aos Estados e municípios, atendendo aos seus interesses regionais e locais, a fixação de um teto de proteção. E 2, observa-se que não há reserva de iniciativa sobre o tema, revelando-se legítima sua apresentação por parlamentares de acordo com a competência geral prevista no artigo 50, caput, da Constituição Federal. Ademais, a matéria vem apresentada por meio de proposição legislativa adequada à espécie, ou seja, projeto de lei ordinária. No que toca à constitucionalidade, sob a ótica material, observa-se que o projeto de lei está em harmonia com os princípios e normas jurídicas constitucionais em vigor aplicáveis à hipótese dos autos. Com relação aos demais aspectos de regimentalidade tocantes à CCJ, quais sejam, da legalidade, juridicidade, regimentalidade e técnica legislativa, não se vislumbra nenhum óbice ao prosseguimento do feito. Da análise das emendas, foram apresentadas 52 emendas, sendo 37 por parlamentares e 15 pelos relatores das comissões conjuntas, todas juntadas aos atos do processo, acolhidas ou rejeitadas pelas razões explicitadas nos termos da manifestação relatorial constante do anexo único e que segue acostada e aponta o objeto de cada uma delas e a respectiva análise. Anexo único, manifestação relatorial acerca das emendas apresentadas ao projeto de lei 472/2021. Das emendas parlamentares, 1, a emenda aditiva, folha 53, de autoria do deputado Volney Weber, para incluir o artigo 37-A na lei 14.675/2009, com o objetivo de adotar o licenciamento ambiental simplificado, no caso de empreendimentos que utilizem novas tecnologias de tratamento térmico de resíduos sólidos urbanos e hospitalares. Rejeitada, em parte, nova redação apresentada na emenda aditiva número 50, de autoria dos deputados relatores. 2, emenda supressiva, as folhas 55, de autoria do deputado Márcio Machado, que suprime o inciso 2º do artigo 255-H, que se pretende acrescentar a lei número 14.675/2009 para excluir a possibilidade de implantação do projeto conservacionista da Araucária, quando contempla o manejo da Araucária em meio urbano. E, por fim, a lei da Mata Atlântica não veda de forma absoluta o manejo sustentável de espécies nativas, ao contrário, estimula estudos técnicos e científicos visando a conservação e o manejo racional do bioma Mata Atlântica e da sua biodiversidade. Artigo 36 da Lei da Mata Atlântica. Rejeitada. A matéria em tela foi o assunto de maior repercussão das audiências públicas, vez que a proposta em tela pretende implantar o PCA, atendendo às reivindicações quanto ao manejo da Araucária. O PCA trará no seu bojo, inclusive, medidas de incentivo ao plantio da Araucária. 3. Emenda modificativa da folha 57 da lava da bancada do PT, que pretende alterar o parágrafo 2º do artigo 28-A a ser acrescentado à lei 14.675, dispondo sobre a conceituação da caracterização de pequena propriedade ou módulo rural. Rejeitada. A emenda busca restringir o conceito de propriedade rural, uma vez que impossibilita o uso de duas matrículas contíguas, benéfico, e que o Estado já vem concedendo aos produtores rurais. O tema já está tratado na redação do
do atual da Lei 14.675, artigo 28, parágrafo 2º, o qual foi mantido no PL original na forma do artigo 28-A, parágrafo 2º, inclusive com redação mais adequada em termos de técnica legislativa do que aquela proposta na emenda. 4. Emenda modificativa de folha 60 de autoria da bancada do PT visando alterar a redação do artigo 28-A para conceituar pousio como a prática de interrupção temporária das atividades agropastoris. Emenda acatada. Emenda supressiva de folha 62 apresentada pela bancada do PT com o escopo de suprimir as alíneas D e E no inciso 57 do artigo 28-A, a ser acrescido da Lei 14.675 em razão da definição de outras atividades similares de utilidade pública, o que gera conflito direto com o disposto na Lei Federal de número 12.651 de 2012. A emenda foi rejeitada. O artigo original visa ampliar os casos de atividades de utilidade pública, uma reivindicação de várias entidades. O Código Florestal não veda tal participação, tal ampliação, sendo que a proposta é compatível com a Lei Complementar 140, de 8 de dezembro de 2011. Portanto, deve-se prestigiar a autonomia do Poder Legislativo Estadual, rejeitando-se a emenda. 6. Emenda supressiva de folhas 65, de autoria da bancada do PT, com o objetivo de reprimir a alínea do artigo 30 da Lei 28-A, a ser acrescido à Lei número 14.675, a definição de outras atividades de interesse social. Rejeitada. O artigo original visa ampliação dos casos de atividades de interesse social, uma reivindicação de várias entidades. O Código Florestal não veda tal ampliação, e no que a proposta é compatível com a Lei Complementar 140, de 8 de dezembro de 2011. Portanto, deve-se prestigiar a autonomia do Poder Legislativo Estadual, rejeitando-se a emenda. Emenda supressiva, as folhas 67 de autoria da bancada do PT para suprimir o inciso 15 do artigo 28-A, a ser acrescida à Lei 14.675 para retirar a definição dos campos de altitude do Código Estadual do Meio Ambiente. Rejeitado. Os campos de altitude de Santa Catarina são aqueles situados acima de 1.500 metros de altitude. O conceito de campos de altitude já consta da lei, da redação atual da lei estadual, ou seja, não é proposta de inclusão de projeto de lei. Embora haja discussão jurídica em torno do tema, essa redação da lei estadual atual existente desde a sua versão inicial em 2009. Vem tendo sua aplicação reconhecida, inclusive, por decisões judiciais, justificando a rejeição da emenda. 8. Me ajuda? Vou passar aqui para o deputado Fabiano. Eu vou ler umas páginas só para ajudar o deputado Cobalcini a descansar, porque eu vi que ele já estava ficando vermelho. Se preciso for, também me coloco à disposição, então, senhor presidente. Agora, deputado Cobalcini. Agora, é lógico. É o 8? 8. Emenda supressiva de folhas 69, apresentada pela bancada do PT para suprimir o inciso 3º do artigo 15, do artigo 11, projeto de lei para manter a redação original da Lei 14.675 de 2009, permitindo que a PMA emita o auto de infração. Rejeitada. Em todas as audiências públicas realizadas, foi reivindicada a ação alternativa da Polícia Militar com ênfase na segurança do campo, agindo na defesa da propriedade privada. A fiscalização das eventuais irregularidades ambientais permanece como competência da Polícia Ambiental. O projeto original buscou harmonizar a atuação da Polícia Ambiental na fiscalização com outras demandas, reduzindo a sua participação no processo infracional ambiental. Além disso, o órgão que emite a licença ambiental estará sempre mais preparado tecnicamente para emitir o auto de infração e julgar processos infracionais, uma vez que é ele quem autoriza o empreendimento. O projeto original estabeleceu que a PMA não pode lavrar o auto de infração, mas sim emitir notificações. Assim, o nível de proteção do meio ambiente será mantido.
Nono, emenda supressiva de folha 71 apresentada pela bancada do PT para suprimir o artigo 15 do projeto de lei para vetar a possibilidade da SAR responder pela presidência da Jarias. Esta emenda foi acatada. Uau! Décimo, emenda supressiva de folha 73 de autoria da bancada do PT para suprimir o parágrafo 16 do artigo 36 do artigo 28 do projeto de lei, retirando do empreendedor a possibilidade de opção pelo LAC ou licenciamento convencional. Esta emenda foi rejeitada, pois a proposta de alteração não atende ao objetivo da administração pública, que deve ser estruturada de modo a aprimorar os serviços das populações de forma não burocratizada, a fim de assegurar a celeridade, a economia e a eficiência de suas decisões. 11ª emenda supressiva de folha 75 de autoria da bancada do PT para suprimir o parágrafo 9º do proposto artigo 36A do artigo 29 do projeto de lei, que trata da análise de licenciamento ambiental das atividades estratégicas relativas à proteção e reabilitação do meio ambiente e ao desenvolvimento social e econômico do Estado. Foi rejeitada, pois a definição de atividades estratégicas busca conferir destaque a determinados empreendimentos que, por sua natureza, possuem especial relevância no âmbito das atividades públicas e privadas, conferindo-lhe um tratamento diferenciado. São exemplos disso as atividades agrosilvopastoris, que geram desenvolvimento social e econômico ao Estado. 12ª emenda supressiva de folha 77, apresentada pela bancada do PT para suprimir o artigo 94 do projeto de lei que trata o projeto conservacionista da Araucária. Foi rejeitada, pois a matéria em tela foi o assunto de maior repercussão das audiências públicas, vez que a proposta em tela pretende implantar o PCA, atendendo às reivindicações quanto ao manejo da Araucária. O PCA trará no seu bojo, inclusive, medidas de incentivo ao plantio da araucária. Por fim, a lei da Mata Atlântica não veda de forma absoluta o manejo sustentável das espécies nativas. Ao contrário, estimula estudos técnicos e científicos visando a conservação e ao manejo racional do bioma Mata Atlântica e de sua biodiversidade. Artigo 46 da Lei Mata Atlântica. 13ª, emenda supressiva de página 79, versão eletrônica, de autoria da bancada do PT, para suprimir o parágrafo 5º do artigo 38 do artigo 30 do projeto de lei, que trata do licenciamento ambiental quando estiver vinculado a requerimento do interessado, análise e emissão de AUC para emitir a LAI para parte da atividade ou empreendimento que não necessitar supressão de vegetação. Foi rejeitada, pois o projeto de lei prevê a possibilidade da licença ambiental de instalação LAI ser faseada, ou seja, quando o empreendimento possui uma parcela que possa ser instalada sem supressão da vegetação e outra parcela requer o corte de vegetação, o artigo prevê que a LAI possa ser emitida em fases, o que agiliza o processo de licenciamento. A emenda, por contrariar esse veto, esse vetor de agilidade do projeto de lei, merece ser rejeitada. 14ª emenda modificativa de folhas 81, apresentada pela bancada do PT para alterar a redação proposta ao artigo 51B, artigo 35 do projeto de lei, no sentido de ensejar a resposta ao pedido de outorga, obrigando ao órgão ambiental competente a definir o licenciamento do empreendimento ou atividade. Rejeitada, pois o projeto de lei prevê que o licenciamento ambiental, independente da outorga da água, uma vez que são procedimentos distintos, exigir o registro da pendência pode atrasar o processo de licenciamento. A emenda, por contrariar esse vetor de agilidade do projeto de lei, merece ser rejeitada. 15ª emenda supressiva de folhas 83, de autoria da bancada do PT, para suprimir o parágrafo 8º do artigo 57A do PL, que possibilite compensação pela supressão de vegetação passível de corte sem a devida licença ambiental. Foi rejeitada, pois a medida prevista no projeto de lei visa possibilitar o uso de uma área já desmatada, porém cuja supressão seria permitida mediante autorização ambiental, com a compensação pelo dobro da área suprimida. O projeto traz um ganho ambiental, uma vez que, no caso da repercussão da área desmatada, apenas a área recuperada. Já a compensação prevista tem-se o dobro da área preservada em favor do meio ambiente.
a retirada contida no PL, a redação contida no PL original, não exime a aplicação de sanções administrativas ou penais diante da ocorrência desse tipo de infração, supressão irregular, mas apenas define a forma alternativa de reparação do dano causado. 16º, emenda supressiva de folhas 85, apresentada pela bancada do PT para suprimir o artigo 64 do projeto de lei, que prevê a possibilidade de autorização mediante declaração e acompanhamento técnico por profissional habilitado do uso alternativo do solo em áreas rurais consolidadas conforme declaradas no Cadastro Ambiental Rural, CAR, bem como a supressão vegetativa de espécies nativas, desde que não gerem material lenhoso. Foi rejeitada os campos herbáceos de Lages, por muitas décadas, têm sido explorados pela pecuária extensiva. Esse uso do solo traz para esses campos a antropização. Porém, inexiste instrumento legal que permita esse reconhecimento aos órgãos de controle. Assim, o artigo em tela busca regularizar o aproveitamento dos campos herbáceos em atividades agrosilvipastoris. Desse modo, a emenda não merece prosperar, uma vez que vai em sentido contrário ao demandado nas audiências públicas. 17ª emenda supressiva de folhas 87, representada pela bancada do PT para suprimir o artigo 87 do projeto de lei, que prevê a possibilidade de permissão da supressão de árvores isoladas de espécies nativas, constante ou não, da listagem de espécies ameaçadas de extinção. Rejeitada. Atualmente já há regramento para essa atividade, supressão de árvores isoladas, inclusive ameaçadas de extinção, no IMA. Portanto, a atividade em si é passível de ser implementada. O PL busca trazer flexibilização para essa atividade, regrando de forma objetiva os requisitos para tal, bem como a compensação necessária. Haverá um expressivo ganho ambiental, uma vez que cada árvore que vier a ser suprimida gerará um compromisso de plantio de 10 a 20 exemplares da mesma espécie. Emenda 18ª, supressiva de folhas 89, apresentada pela bancada do PT para suprimir o artigo 88 do projeto de lei, que prevê a definição de vegetação primária como sendo toda a comunidade vegetal de máxima expressão local com grande diversidade biológica, sendo os efeitos antrópicos mínimos a ponto de não afetar significativamente suas características originais de estrutura e de espécie. Foi rejeitada o tratamento dado aos estágios sucessionais no bioma da Mata Atlântica pelo CONAMA aos estados do Paraná e Santa Catarina é substancialmente diverso, mesmo em áreas nas quais a mata contínua nos dois lados da divisa, e não existe justificativa técnica convincente para esse tratamento diferenciado. Essa distorção gera uma vantagem competitiva para os estados do Paraná, o que fere o equilíbrio federativo. Desse modo, foram trazidos para a lei os critérios de estágios sucessionais usados no estado vizinho. Portanto, a emenda deve ser rejeitada, pois é necessário padronizar os referidos parâmetros. Emenda 19, supressiva, de folhas 91, apresentada pela bancada do PT para suprimir o artigo 89 do projeto de lei, extraindo a definição das formações florestais abrangidas pela floresta ombrófila densa, terras baixas, submontana e montana, floresta ombrófila mista, que é montana, e floresta estacional semidecidual, que é a submontana, em seus diferentes estágios de sucessão de vegetação, por ser incompatível com os termos da resolução número 4, de 4 de maio de 94, do CONAMA. A partir da 20, só a 22? Emenda 20ª, emenda supressiva de folhas 94, apresentada pela bancada do PT para suprimir o artigo 90 do projeto de lei que estabelece a definição da vegetação florestal ombrófila, densa, altomontana, como sendo constituída por um número menor de espécies arbóreas, ser de porte baixo e com pequena amplitude diamétrica e de altura, por ser incompatível com os termos da resolução número 4, de 4 de maio de 94, do CONAMA, também rejeitada. 21ª emenda supressiva de folha 96, apresentada pela bancada do PT para suprimir o artigo 91 do PL, que versa sobre a tipificação de parâmetros
para definir os critérios e estágios sucessionais, também rejeitada. Emenda 22, supressiva, de folhas 98, apresentada pela bancada do PT, para suprimir a linha C do inciso 1º do artigo 285 do artigo 99 do projeto de lei que prevê a competência municipal para licenciamento ambiental dos pedidos de supressão florestal quando em prioridade situadas em zona urbana, zona de expansão urbana e núcleos urbanos informais. Emenda 23, aditiva de folha 100, de autoria do deputado Bruno Souza, para acrescentar o parágrafo 6º no artigo 87 da lei 14.675 de 2009, definindo que a celebração do termo de compromisso é um direito subjetivo do autuado e não poderá ser obstaculizado por qualquer meio pelo poder público, o qual não poderá diminuir o percentual do desconto e tampouco desviar a destinação do valor arrecadado. Essa emenda foi acatada. Emenda 24, aditiva, de folha 102, de autoria do deputado Bruno Souza, para acrescentar o artigo 72-A, a Lei 14.675 de 2009, prevendo que, após a lavratura do auto de infração ambiental, quando da ciência do administrativo, deverá ser aberto prazo para manifestação de interesse, em particular de audiência de conciliação, a ser regulamentado pelos órgãos executores da política estadual do meio ambiente. Essa emenda foi acatada. Emenda 25, aditiva, de folha 104, de autoria do deputado Bruno Souza, que acrescenta o artigo 124-B, a Lei 14.675, de 2009, para estabelecer que todas as demais atividades listadas serão consideradas de utilidade pública pelo mero enquadramento no conceito legal, dispensando qualquer ato declaratório de utilidade pública para conhecimento de seus status. Essa emenda foi acatada. Emenda 26, aditiva, de folha 106, de autoria, deputado Bruno Souza, para acrescentar inciso 2º ao artigo 63 da Lei 14.675, prevendo que as penalidades aplicadas pelo IMA caberá recurso administrativo em segunda instância ao CONSEMA no prazo de 20 dias a contar da data da ciência da decisão da primeira instância. Essa emenda foi rejeitada. Emenda 27, aditiva, de folha 108, de autoria do deputado Bruno Souza, para acrescentar parágrafo 3º e 4º ao artigo 131-E da Lei 14.675, prevendo a elaboração dos estudos técnicos para subsidiar a criação de unidade de conservação, bem como realização de estimativas de gastos. Essa emenda foi acatada. Emenda 28, aditiva, de folha 109, de autoria do coronel Mocelin, para acrescentar o inciso 19º ao artigo 105 do projeto de lei, que estabelece o sistema recursal de primeira e segunda instância para proporcionar maior agilidade na análise dos recursos. Esta emenda foi rejeitada, pois a emenda busca revogar o artigo que trata as jarias. Com a manutenção do projeto de lei, o recurso contra as penalidades aplicadas pelo órgão ambiental serão julgados pelas juntas em segunda instância, o que assegura ao infrator mais um estágio para sua defesa, como existem no âmbito de processos civis, tributários, criminais, etc. Ao CONSEMA caberá a análise das infrações ambientais em terceira instância, portanto, a emenda deve ser rejeitada. Muito bueno. Emenda 29, emenda modificativa e aditiva de folha 111, de autoria do deputado coronel Mocelin, para modificar e alterar o artigo 11º do projeto de lei, artigo 11 do projeto de lei em tela, que prevê competências constitucionais à Polícia Militar Ambiental para fiscalizar e aplicar sanções administrativas lavrando auto de infração em formulário único do Estado. Esta emenda foi rejeitada, pois em todas as audiências públicas realizadas foi reivindicada uma ação alternativa da Polícia Ambiental com ênfase na segurança do campo, agindo na defesa da propriedade privada. A fiscalização das eventuais irregularidades ambientais permanece como competência da Polícia Ambiental. O projeto original buscou harmonizar a atuação da Polícia Ambiental na fiscalização como outras demandas, reduzindo a sua participação no processo infracional ambiental. Além disso,
O órgão que emite a licença ambiental estará sempre mais preparado tecnicamente para emitir o auto de infração e julgar processos infracionais, uma vez que ele é quem autoriza o empreendimento. O projeto original estabeleceu que a Polícia Militar Ambiental não pode lavrar auto de infração, mas sim emitir notificação. Assim, o nível do meio ambiente será mantido. Só explicando que até a emenda 37, a justificativa será a mesma. Emenda 30, modificativa e aditiva de folha 112, de autoria do deputado Coronel Mocelin, para alterar os incisos 12º e 13º do artigo 28-A, no artigo 21 do projeto de lei, o conceito de autoridade ambiental fiscalizatória e autoridade ambiental licenciadora, bem como para definir o conceito de notificação, foi rejeitada no mesmo argumento. Emenda 31ª, modificativa, folha 113, de lavra do Coronel Mocelin, para alterar o artigo 40 do projeto de lei que visa adequar o sistema recursal vigente com o regramento legislativo, rejeitada no mesmo artigo, pelo mesmo motivo. Emenda 32, modificativa, de folha 114, de iniciativa do deputado Coronel Mocelin, para alterar o artigo 47 do projeto de lei que prescreve o processo administrativo ambiental para buscar a conciliação como forma de resolução de conflitos, rejeitada. Emenda 33, modificativa, de folha 115, de iniciativa do deputado Coronel Mocelin, para alterar o artigo 48 do projeto de lei que prevê a possibilidade de autoria ambiental fiscalizadora discordar da proposição do agente autuante, podendo atenuar, aumentar ou não aplicar a sanção administrativa indicada, também rejeitada. Emenda 34, emenda modificativa, folha 116, de iniciativa do deputado Coronel Mocelin, para alterar o artigo 83 do projeto de lei que estabelece a competência do órgão executor a dar ciência em suas decisões quanto aos processos administrativos ambientais ao recorrente, bem como para emitir a competente guia de recolhimento no caso de aplicação das penalidades de multa, também rejeitada. Emenda 35, emenda aditiva de folha 117, de autoria do deputado Coronel Mocelin, para acrescentar artigo 37 ao projeto de lei, acrescentando o artigo 56 à lei 14.675, prevendo a aplicação de sanções administrativas no processo administrativo infracional, os quais se constituem na penalidade de medidas preventivas na legislação federal, rejeitada. Emenda 36, modificativa de folha 118, de autoria do deputado Coronel Mocelin, para alterar o artigo 37 do projeto de lei que estabelece a competência ao órgão executor de fiscalização e ao órgão ambiental responsável pelo censeamento ou autorização de um empreendimento ou atividade na hipótese de ilícitos. Para lavrar o auto de infração, estará o processo administrativo para apuração de infrações da legislação ambiental cometidas pelo empreendimento ou atividade licenciada ou autorizada. Rejeitada. Emenda supressiva de folha 119, de autoria do deputado Coronel Mocelin, que suprime os incisos 13º e 14º do artigo 105 do projeto de lei para buscar a efetiva e eficiência na administração pública na defesa e proteção do meio ambiente, proporcionando agilidade na recuperação dos danos ambientais, também rejeitada. 38ª emenda modificativa para alterar o artigo 11 da lei 14.675. de 2019, artigo 7º do projeto de lei, para definir que o CONSEMA constitui instância superior do CISEMA, integrante da estrutura organizacional da Secretaria de Estado responsável pelo meio ambiente de caráter colegiado, consultivo, recursal, deliberativo e com participação social paritária, competente para estabelecer padrões técnicos de proteção ambiental dentro dos limites estabelecidos em lei. Esta emenda foi acatada. Emenda modificativa 39, artigo 8º do PL, de autoria do deputado Valdir Cobalcini, para alterar a redação dos incisos 8º do artigo 12 da Lei 14.675, para indicar em caráter propositivo os aspectos relativos à interface entre os estudos ambientais e a regularização fundiária. Foi acatada. 40ª emenda aditiva, folhas 28 no PL, para incluir... Está bem de média ele, né? Parágrafo 17º, no artigo 36 da Lei 14.675, para estabelecer que as atividades de transporte de produtos perigosos, antenas de telecomunicações, obras públicas de infraestrutura de transporte rodoviárias e avicultura e suinocultura, independente do porte do potencial poluidor, degradador
poderão ser licenciadas por intermédio da LAC, contanto que não implique em corte de vegetação. Acatada. 41. Emenda modificativa, artigo 29 do PL, para alterar o parágrafo 8º do artigo 36-A da Lei 14.675, com a seguinte redação. Quando devidamente fundamentada, o chefe do Poder Executivo, do ente responsável pelo licenciamento ou autoridade máxima do órgão licenciador, poderá definir a tramitação prioritária de um determinado projeto sobre o processo de licenciamento, em especial para as obras públicas. Emenda acatada. 42. Emenda aditiva. Artigo 30 do PL, para incluir o parágrafo 6º ao artigo 38 da Lei 14.675, para estabelecer que as obras de utilidade pública, de interesse social ou de baixo impacto ambiental ficam dispensadas de compensação pelo uso da APP. Foi acatada. 43, emenda modificativa, artigo 86 no PL, para alterar ao caput do artigo 251 da Lei 14.675, com a seguinte redação. Com relação ao plantio de espécies exóticas com grande capacidade de dispersão, assim definido em lei, é de responsabilidade do Estado, por meio da Secretaria da Agricultura, estabelecer programa de controle de espécies exóticas invasoras. Foi acatada esta emenda. Emenda 44, modificativa, artigo 89 no PL, para alterar o artigo 252B, no sentido de estabelecer nova medida de 6,3 centímetros e não 20 centímetros de diâmetro à altura do peito, como estava previsto na redação do DAP. Foi acatada. 45, emenda modificativa, artigo 93 do PL, para alterar o parágrafo 1º do artigo 255 da Lei 14.675, estabelecendo que a atividade prevista no caput pode ser realizada independentemente de prévia autorização do órgão ambiental, estando condicionada à posterior recuperação ambiental das áreas não consideradas consolidadas, sendo vedado o estabelecimento de pena pecuniária compulsória, devendo o processo ser conduzido por técnico habilitado. Emenda também acatada. 46ª emenda aditiva, artigo 94 do PL, para acrescentar o artigo 255-K, a Lei 14.675, objetivando o programa de estímulo de plantio da araucária. Esta emenda foi acatada por incluir a possibilidade de o poder público incentivar o plantio da araucária, espécie ameaçada de extinção, por meio de programa de estímulo específico, assunto de maior reivindicação nas audiências públicas. 47ª emenda, modificativa, artigo 99 do PL, para alterar o artigo 285, da Lei 14.675, no sentido de adequar a redação original do dispositivo quando se trata das competências municipais. Também foi acatada. Emenda 48ª, emenda aditiva, artigo 104 do PL, para acrescentar o artigo 117-D, à Lei 14.675, para estabelecer que o empreendimento linear de utilidade pública será dispensado da necessidade de apresentação do CAR da propriedade envolvida para fins de requerimento e obtenção de autorização de corte de vegetação. Emenda 48ª, aditiva, para acrescentar parágrafos 3º e 4º ao artigo 125-B da Lei 14.675, respectivamente, com a seguinte redação. Quando a área de reserva legal perder sua função em área rural, tendo em vista sua inclusão em perímetro urbano, poderá ser utilizada 50% da mesma área para uso como área verde de projetos de parcelamento de solo ou desmembramento, assim exigidos pelos planos diretores ou leis de uso do solo municipal. E a área remanescente poderá ser desafetada, podendo ser destinada para outros fins como área útil de gleba. Emenda acatada. 50ª emenda aditiva para acrescentar os artigos 37-A, a Lei 14.675, que estabelece o estudo ambiental requerido pelo órgão licenciador para o licenciamento de tratamento térmico de resíduos sólidos urbanos e hospitalares, será o EAS, Estudo Ambiental Simplificado. Esta emenda foi acatada. 51ª, emenda modificativa ao artigo 132-E, da Lei 14.475, para alterar o parágrafo 5º, estabelecendo que não será considerado como acessibilidade inviável o acesso pré-existente ou ainda abertura de novo caminho pelo interior da Unidade de Conservação de Proteção Integral, desde que não seja danosa aos seus
Atributos, emenda foi acatada. 52ª emenda modificativa ao artigo 11 do PL 474.7 para alterar o artigo 15 da Lei 14.475, que estabelece nova atribuição à Polícia Militar Ambiental de Santa Catarina. A emenda foi acatada. Em síntese, restaram rejeitadas as emendas relacionadas neste relatório e voto conjunto sob números 1, em partes 1, em partes 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, em partes 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 e 37. De outro lado, foram acolhidas as emendas relacionadas nesse relatório e voto conjunto sobre os números 4, 9, 23, 24, 25, 27, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51 e 52. Ante o exposto, no âmbito da Comissão de Constituição e Justiça, é o senhor que vota. Ali. De nada. Obrigado, deputado Fabiano, narrador de futebol. Narrador de rodeio. Que é futebol, narrador nada. De rodeio. É. Então, senhor presidente, senhores presidentes, entre o exposto, no âmbito da Comissão de Constituição e Justiça, é, meu voto pela admissibilidade formal do prosseguimento da regimental tramitação processual do projeto de lei 0472.7/2021, com as emendas relacionadas no relatório e voto conjunto, todas acostadas aos autos do processo e no mérito pela aprovação. É o meu voto, senhor presidente. Obrigado, deputado Cobalcini. Como vota a Comissão de Agricultura? Discussão conjunta no final, depois dos três votos. A Comissão de Agricultura, no que diz respeito ao mérito, à vista da justificativa que acompanha a proposta, observa-se que o projeto de lei em evidência, em linhas gerais, ao propor a revisão do Código Estadual do Meio Ambiente e as adequações necessárias para desburocratizar a legislação ambiental catarinense, atende aos interesses da coletividade e promove a segurança jurídica e a pacificação social. Em atenção às proposições acessórias já apresentadas ao projeto de lei em exame, corroboro o voto proferido pelo eminente deputado Valdir Cobalcini na Comissão de Constituição e Justiça. A comissão entende de que a atualização se fez necessária e uma reivindicação da sociedade com o debate proferido em diversas audiências públicas, ouvindo cada parte desse Estado, todas as instituições e pessoas interessadas tiveram a oportunidade de se manifestar. E, assim sendo, por entender ser de interesse dos agricultores, da agricultura e do sistema rural catarinense, entende-se que a matéria focalizada não contraria o interesse público, razão pela qual o voto nessa comissão é pela aprovação do projeto de lei 472.7 de 2021, com as emendas relacionadas nesse relatório e voto conjunto sob o número 4, 9, 23, 24, 25, 27, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 49, 50 e 51. Todas anexas ao nosso voto. Essa é a nossa manifestação, deputado Milton. Obrigado, deputado José Milton. O relatório e voto da Comissão de Turismo e Meio Ambiente, deputado Ivan Nats. Comissão de Turismo e Meio Ambiente, no que tange ao mérito, é importante destacar que o epígrafo do projeto de lei cumpre sua função primordial, que é a proteção do meio ambiente, articulando e definindo políticas públicas e diretrizes com o Instituto de Fomentar o Desenvolvimento Sustentável no Estado de Santa Catarina. Sob essa ótica, portanto,
não hesite em julgar adequado o projeto de lei e recomendar sua aprovação por esse colegiado, na medida em que tem o propósito de dinamizar e combater as ações poluidoras, exigindo parâmetros de controle adequados ao meio ambiente. Por outro lado, também observo que a revisão é adequada diante do decurso de tempo do texto principal e o texto revisado por essa comissão. Das emendas acatadas após os autos, entendo que são oportunas e convenientes de interesse público, não havendo, portanto, óbvio a sua aprovação nesse parlamento, visto que as medidas por elas vinculadas fomentarão as ações adequadas em prol de um meio ambiente equilibrado e fortalece também o desenvolvimento econômico do nosso Estado. Assim sendo, na óptica da Comissão de Turismo e Meio Ambiente, entende-se que a matéria focalizada não contraria o interesse público, a razão pela qual meu voto é pela aprovação do projeto de lei 472.7/2021, com as emendas relacionadas no relatório e no voto conjunto, senhor presidente. Parecer e voto dos relatores. Ao PL 472.7/2021 é pela aprovação. Em discussão. No âmbito das três comissões. Gostaria de fazer para discutir. Deputado Coronel Mocelin, com a palavra. Senhores presidentes das comissões, senhores membros, gostaria de cumprimentar aqui também os integrantes da Polícia Militar Ambiental, em nome do seu comandante. Nós fizemos várias emendas, que elas foram todas rejeitadas, mas eu quero deixar aqui bem claro que essas emendas visam principalmente a proteção dos próprios agricultores, porque hoje a Polícia Militar Ambiental ele tem uma ferramenta que é fazer a questão da transação administrativa, onde eles podem aplicar a multa e dar desconto até de 90%. E aí, quando é incomunicado o Ministério Público, que já foi solucionado na parte administrativa. Tirando o poder de polícia administrativo, que eles não podem mais aplicar as notificações, resta o quê? Resta o crime. Todas as infrações ambientais que eles forem autuar, ele vai acabar indo para a delegacia. E prejudica mais ainda o agricultor. Hoje, a maioria das infrações, eles estão colocando na parte administrativa, resolvendo na parte administrativa, não levando para a parte penal, porque é feita já, às vezes, a recuperação da área degradada, é feita a transação administrativa, e não há necessidade do Ministério Público entrar com a ação penal. Da forma como está aí, não vai ser resolvido. A gente já se conhece como é que funciona, já teve esse tempo passado. Para ter uma ideia, o IMA, ele autuava 0,5% das infrações, das notificações do Polícia Militar Ambiental. O IMA não tem estrutura para fazer todo o trabalho da parte de notificação e multa que os crimes, que é a parte que a Polícia Militar Ambiental fizer as notificações. Então, eu vou fazer uma emenda de destaque em plenário, para que eu peço aqui que ela seja acatada para poder manter os trabalhos que a Polícia Militar Ambiental faz hoje, junto aos agricultores que eles orientam, eles fazem tentativa de recuperação da área, e se for o caso ainda a questão da multa, eles ainda fazem a transação e desconto de 60% a 90% de desconto. Do jeito que vai ficar, resta o quê? Resta levar para a delegacia e denunciar por crime e inquérito policial, e o Ministério Público acionar na justiça a maioria dos crimes ambientais, porque todos eles são passíveis da justiça. Eu gostaria de colocar isso, presidente. Continua em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, em votação. No âmbito da Comissão de Constituição e Justiça, deputados que concordam com o parecer dos relatores, permaneçam como se encontram, os contrários se manifestem. Eu concordo também, tá? Deputado João Amin também dando voto a favor. Eu vou me abster, presidente. Deputado aprovado com abstenção do deputado Fabiano da Luz. Deputado José Milton, Agricultura.
Comissão de Agricultura. Coloco em votação. Presidente, eu me abstenho. A discussão foi conjunta já. Presidente, eu me abstenho para entrar com emenda em plenário. Então, aprovado por maioria, com abstenção do deputado Coronel Mocelin. Abstenção também. E deputado Fabiano da Luz. E deputado Fabiano da Luz, que aqui representa o deputado Neudir Sareta. Pode chamar. Comissão de Turismo e Meio Ambiente, como vota, deputado Ivan Nats. Coloque em votação na Comissão de Turismo e Meio Ambiente o relatório ora apresentado. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Muito obrigado, senhores deputados, senhoras deputadas. Eu convoco agora a Comissão de Constituição e Justiça para permanecer no local, que temos três projetos para apreciar. Senhor presidente, antes de encerrar essa reunião, eu gostaria só apenas de fazer um registro. Pois não, deputado Cobalcini. Eu gostaria de citar nominalmente as entidades que encaminharam sugestões públicas e privadas à comissão mista e depois, já na fase de tramitação na LESC, tramitação conjunta, a INCADESC, a CAVE, a CR, CREA, FACISC, FAESC, FECAM, FECOAGRO, FETAESC, FECOMércio, FIESC, IMA, OAB, OSESC, SEMA, SINDICARNE, SIMPESC, e ainda Secretaria da Agricultura, Secretaria de Infraestrutura, EPAGRE, IMA já citei, e ainda, presidentes e colegas deputados, agradecer imensamente os técnicos desta casa e também alguns cedidos por órgãos públicos que nos ajudaram a compilar e a construir o relatório que acabamos de apreciar. E cito Carlos Delmar Creus, Armando Agostini, Gabriel Pedrosa, que é também procurador do Estado, Jorge Velter, André Uba, procurador do Estado, Leonardo Papi, advogado ambientalista, Alexandre Valtric, advogado também ambientalista, Roselita Bittencourt, Atos de Almeida Lopes Filho, Valdemar Neto, Fernando Drissen, Juliana Buesing e Mário Vicente. Todos esses técnicos foram fundamentais, já há 150 dias, há 5 meses, envolvidos com este trabalho que acabamos de apresentar. Queria fazer esse registro de reconhecimento e de agradecimento, presidente. Obrigado, deputado Cobalcini. Está encerrada a nossa reunião conjunta. Mais uma vez, convoco em 5 minutos. Vamos iniciar a reunião da CCJ.